São 10 anos de Espaço Mamberte de Cultura. 3.000 pessoas passaram pelas oficinas e pelos cursos do Espaço Mamberte. E 8.000 pessoas de algum evento, show, atividade que o Espaço de Mamberte de Cultura fez durante esse tempo. E vamos continuar com o nosso sarau, com o nosso show aqui, agora com o som do bando. Dona Maria Ribeira, filha de Zé de Alencar, uma grande fazendeira lá pros lados do Pará. Dona Maria Ribeira, filha de Zé de Alencar, uma grande fazendeira lá pros lados do Pará. Contratou uma lavadeira para as roupas do João lavar. Mas João tem muita roupa pra lavar. Muita roupa pra lavar, muita roupa pra lavar. Muita roupa pra lavar, muita roupa pra lavar. Dona Maria Ribeira, o mundo dá muitas voltas, separou do fazendeiro e teve que trabalhar. Lá no alto do catingueiro, foi bater feijão no sol, com um calo no porto-veio, debulhando no paiol. O milho do Zé Terezo, amante da lavadeira, e o homem mostrou desprezo pela antiga fazendeira. Chora, avião! Contratou uma lavadeira para a sopa do João lavar. Mas João tem muita roupa pra lavar. Muita roupa pra lavar, muita roupa pra lavar. Muita roupa pra lavar, muita roupa pra lavar. Dona Maria Ribeira, filha de Zé de Alencar, uma grande fazendeira lá pros lados do Pará. Dona Maria Ribeira, filha de Zé de Alencar, uma grande fazendeira lá pros lados do Pará. Dona Maria Ribeira, filha de Zé de Alencar, uma grande fazendeira lá pros lados do